Mas o levar a imagem dele acontece a partir de uma homenagem e as pessoas começam a dizer pra gente, cara, leve, continuem, levem a taça dele, levem o chapéu dele, né? Muitos relatos de pessoas que, pô, depois que teu pai nos deixou, eu fiquei pensando, ah, cara, vou ver o jogo do Brasil e não vai ter o teu velho lá na arquibancada.